Days have made me older since the last time that I saw your pretty face. A thousand lights have made me colder, and I don't think I can look at this the same. For all the miles that separate. I'm here without you, baby. It's true in my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you all the time. I'm here without you, baby. It's true with me in my dreams. Tonight is only. And I dream about you all the time. I'm here without you, baby, but it's still with me in my dreams. And tonight, girl, it's only you and me. Everything now, anywhere I go, yeah, it gets hard, but it won't take away my love. Take away.
Scarges that we should solve. With sarcasm, let's know it all. We close your eyes and now kiss you close. With bird of share. With bird of share. Is it lonely? With bird of share. Is it lonely? I push me up against the wall. We all can't take her. I push up. Taste to a health good. With bird to share is too lonely.
Salve, salve, galera! Nós somos a banda Black Jack. Satisfação estar com vocês aqui mais uma vez nesse regime de live ainda, que inclusive é uma realização do governo do estado do Pará em parceria com a Fundação Cultural do Pará. Beleza? Então você que está aí, aproveita para seguir aí a página do Pará Pai D'Égua Oficial e também se inscrever lá no canal do YouTube, né? Para assistir esse e outros shows que vão aparecendo por aí. O canal lá do YouTube é Pará Pai D'Égua também. Então, se inscreve no canal, ativa as notificações para ficar de olho aí em todos os vídeos que vão sendo colocados aí no canal para você ficar de olho no show de toda a galera que vai passar por aqui, beleza? Outra coisa importante é você manter ainda os protocolos de segurança em relação à Covid, tudo bem? Nós estamos ainda aqui em relação nesse formato de live, porque ainda temos que manter o protocolo de segurança, como estamos fazendo aqui, todo mundo de máscara, só quem não está cantando, quem não está com a máscara, né? E mantendo aqui o distanciamento seguro, beleza? Lave sempre suas mãos e não esqueça do álcool em gel, beleza? Fast.
aquela pausa para hidratar. Beleza, vamos fazer também um rock nacional para a galera, né, não ficar só cantando inglês aí dentro de casa, tranquilo? Estava parada e olhando para mim, a conversar com o chegado.
Beleza, beleza? Salve, salve! Ó, lembrando que isso aqui é uma realização do governo do estado do Pará em parceria com a Fundação Cultural do Pará. Beleza? Todo esse show aqui e mais os outros que estão por vir daqui a pouquinho vão ser transmitidos no Pará Pai D'Égua Oficial lá no Instagram e no Pará Pai D'Égua lá no YouTube. Então já sabe, segue a página do Pará Pai D'Égua Oficial lá no Instagram e também se inscreva no canal do YouTube, clica lá no sininho, ativa as notificações e fica de olho em todos os shows que vão estar disponíveis para você aí no conforto da sua casa, mantendo sempre os protocolos de segurança contra a Covid-19, beleza? Nunca esqueça de lavar sempre as suas mãos antes e depois de tocar em qualquer alimento, sempre usar o álcool em gel, as máscaras e manter uma distância segura, igual como nós estamos fazendo aqui. Só eu e o tecladista estamos sem máscara porque estamos cantando, tá certo? Mas todos os protocolos de segurança estão sendo respeitados aqui nesta live. Tranquilidade? Vamos de rock? Continuando. Around my
Curtiu aí? Tem mais. Thank you.
something wrong, she said. Of course there is. You're still alive, she said. Oh, you deserve to be. Here's not the question. Oh, and if so, answers, answers. Oh, I'm still alive. Beleza, galera? Vamos fazer a nossa saideira, encerrando a nossa participação de hoje. Relembrando você, né? Isso aqui é uma realização do governo do estado do Pará e parceria com a Fundação Cultural do Pará. Não esqueça rapidinho de correr lá no Instagram e seguir a página do Pará Pai D'Égua Oficial e também se inscrever no canal do YouTube para ficar tendo acesso aí toda hora que você quiser ver e ouvir, né, os shows que estão rolando por aqui. São vários artistas aqui do nosso estado. Beleza? Aproveita lá no Instagram também, segue a gente, viu? Blackjack Belém, tá bom? Tranquilidade? We'll be right back.
Valeu!